E aí, galera, belezinha? Seguinte, eu faz tempo que eu não faço um videozinho sobre ômega, né? Mas é que o negócio tá corrido pra mim. Ando trabalhando até tarde. Pelo menos os últimos 30 dias anda complicado. Nem andando de ômega eu tô até. Hoje eu dei uma voltinha. Na real, eu fui levar o vermelho lá na casa do Derli. Porque o cara que... O chapeador, o chapista, seja lá como se chama... Daquela batidinha que aconteceu lá, ele não fez muito bem o meu capô, por isso que eu até não fiz vídeo. Muitas pessoas me perguntaram como é que ficou o carro depois. Enfim, não ficou 100%. Então daí eu levei pro Derli o carro, porque o Derli mora perto dessa loja, e aí ele vai levar o carro amanhã de manhã cedo pra mim. E aí, então eu dei uma voltinha. Vou fazer um videozinho hoje rapidinho sobre o azul. De algumas coisas que eu venho comprando nos últimos 30 dias pro azul aí, porque eu tenho que fazer a suspensão dele. Apesar dele estar na altura original, certinho, a suspensão ainda é de 95, mola, amortecedor, freios, é tudo de 1995, 96. Então eu tô comprando aí as partes, né? Pra fazer a suspensão numa vez só, suspensão e freios. Então eu vou mostrar aí o que que eu já comprei pra ele. Bom, esse aí é o porta-mala do azul, né? Sempre com bastante peça. Tanto ele, o vermelho, o Vectra, sempre bastante peça dentro, que é ruim levar pra dentro de casa. Quem mora em apartamento sofre com isso. Então, sendo que lá dentro já tem bastante coisa. Então, o que que eu comprei? Comprei os amortecedores traseiro, o kitzinho de bucha, né? Bucha inferior, bucha superior. Comprei os amortecedores dianteiros. E aqui dentro tem coxim, rolamento, coxim e rolamento. Tudo GM. O que acontece? Mesmo tendo bom preço na GM, aqui os amortecedores, essa parte de suspensão que ainda tem tranquilamente para Ômega, eu comprei os amortecedores dianteiros do Paulo Klein, que tem um branco 6 cilindros, e esses daqui, os traseiros com o kit bucha, eu comprei do Duda, que tem o Camaleão 4.1, Duda de Pelotas, e tinha o Veterano 3.0. Na realidade é engraçado, porque fui eu que comprei para ele esses amortecedores. Ele estava guardando esses amortecedores para fazer a suspensão, acho que do Veterano, o vermelho 3.0. E ele acabou não ficando com o carro. Ele vendeu depois de alguns anos o carro, apesar de estar arrependido, mas enfim, são coisas da vida. Ele estava com essas peças sobrando em casa. Ele não precisa mexer na suspensão do 400, então eu comprei dele. Mesma coisa com o Paulo. O Paulo comprou, não precisou, comprei dele. Melhor comprar dos amigos que já estão com as peças do que ir na loja comprar, né? Então tá aí. O que que tá faltando agora? Ali tem um filtro de ar de reserva, ó, do 400. Aqui tem alguns litros de óleo. O que que tá faltando agora? Tá faltando comprar as molas. Falta comprar os discos de freio e as pastilhas dianteiras, as pastilhas traseiras eu já estou aqui com elas. Por que disso? As pastilhas e os discos eu já encomendei, provavelmente nessa semana aí eu devo estar pegando. E depois que eu pegar tudo isso, vai faltar as molas. E aí eu vou largar para fazer todo o freio e suspensão do azulão. Falando em freio, essas daqui são as pastilhas traseiras, tá? Não é GM, não é GM, tá? Isso aqui é marca TRW, a Varga comprou. É uma marca de primeira, hoje em dia
Tá muito complicado lidar com freio para cá, porque pastilha, principalmente a qualidade das pastilhas, andam baixa. E a gente tem basicamente duas marcas hoje em dia, e a Hiper Freios e a Frasle. Só que assim, ó, a Frasle é simplesmente inviável comprar pastilha Frasle, porque começa a cantar rapidamente e é um terror. Então a TRW, quem comprou foi a Varga. Eu já uso TRW faz alguns anos, usava no meu antigo preto, uso no vermelho e não tenho que reclamar, é sensacional. Então tá faltando aí os quatro discos, as pastilhas dianteira e o jogo de mola, dianteira e traseiro. Vamos trocar tudo numa vez só. Faz uns 20, 25 dias que eu não ando com o azul, tá aí ele. E é isso. Videozinho só pra mostrar rapidamente aí, pra não passar em branco, né? Já que faz tempo que eu não faço um. Então tá aí, falando sobre a suspensão do azul, que vai em breve pro estaleiro. Falou, galera. Valeu.